Como eu posso saber qual é a melhor versão do software QGIS para eu baixar e instalar no meu computador? Esse tipo de pergunta eu recebo praticamente todos os dias em nossas várias redes sociais, por e-mail e assim por diante. E por isso eu decidi gravar esse vídeo para, de uma vez por todas, de maneira definitiva, responder a essa questão. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Eu sou Anderson Medeiros, fundador da ClickGel, e nessa aula eu vou mostrar para você em detalhes. Como é que você faz para escolher a versão mais estável do QGIS para seus trabalhos de produção de mapas, geoprocessamento e assim por diante? Então, desde já, quero convidar você que por acaso ainda não é inscrito para inscrever-se aqui no nosso canal e ativar as notificações para ser avisado sempre que publicarmos um novo conteúdo aqui na nossa plataforma. Além disso, se você gostar dessa aula, por favor, não esqueça de deixar o seu like e compartilhar esse vídeo sem moderação para que ele chegue a mais pessoas interessadas em produção de mapas, geoprocessamento e no uso do software QGIS de uma forma geral. Olha só, pessoal, nesse momento você está visualizando o site oficial do QGIS. É bom destacar que você não deve de forma alguma baixar o software QGIS de um site que não seja o site oficial do programa. E o endereço dele é justamente esse aqui, ó, qgis.org. Pode digitar no seu navegador, você vai cair nessa página não baixe o QGIS de outros portais, apenas do QGIS.org. O primeiro passo que você pode dar para chegar até a página de download do QGIS, se você quiser, é mudar aqui o idioma do site. Para isso, você vem aqui no canto superior direito e troca do padrão que é o inglês para o idioma da sua preferência. Nesse caso aqui, eu vou colocar português do Brasil. Depois que a página é recarregada no idioma de sua preferência, você pode procurar esse botão que fica aqui nessa área do site. Com o nome de Baixe agora. Vou clicar aqui. E a página seguinte é a página de download do programa. Deixa eu fazer aqui alguns comentários pertinentes para você entender. Em geral, aqui no canto superior da tela do site, você vai ter números de duas versões diferentes do QGIS. Na versão que aparece em cima vai estar indicada qual é a versão mais recente disponível. Mas abaixo você tem a numeração da versão mais recente estável, que como eu vou explicar daqui a pouco em mais detalhes, é a chamada versão LTR. Então olha só, no momento que eu estou gravando esse vídeo, a versão estável que nós chamamos de versão LTR é a versão da série 3.10. Essa terceira numeração que aparece aqui seria de uma versão de alguma correção de falha, grave principalmente os dois primeiros números que aparecem. Nesse caso, 3.10. Já a versão 3.12 é uma versão de testes, é uma versão instável, como eu vou detalhar mais para frente aqui nesse vídeo. Mas lembre-se disso: a versão estável é a versão LTR, independente se o número é esse que está aparecendo aqui no momento da gravação desse vídeo ou então se você está vendo posteriormente. Aí, já falando agora da área central aqui do site, vamos falar primeiramente dessa área aqui que eu vou destacar. Olha só. Esses quatro ícones que você está visualizando aqui. Para que, é que eles servem? Vamos lá. Primeiramente entenda que você vai ter dois tipos de instalações no software QGIS. Nós temos a instalação básica, que é feita através de um desses quatro instaladores que eu estou destacando nesse momento aqui. E nós temos também a instalação avançada. Daqui a pouco eu comento a diferença entre as duas. Mas vamos focar nessas instalações básicas. Nós temos dois tipos de instaladores para a versão de instalação básica. Nós temos o que é chamado de LR, a versão LR, que é a versão de testes. Em geral, é uma versão com a numeração mais recente, ela é lançada de maneira mais frequente, inclusive, só que ela tem como objetivo trazer as novidades para os usuários testarem e encontrarem falhas, inconsistências, para depois de um certo ciclo o que for realmente consolidado naquela versão possa ser incorporado em uma futura versão estável. Essas versões estáveis que você pode utilizar sem medo, sem nenhum receio no seu trabalho do dia a dia, é o que nós chamamos de versões long term release, que são as versões LTR. Lembra da sigla que eu destaquei aqui? LTR são as versões long term release. Essas aqui, ó, como até está indicado aqui, são as mais estáveis. As versões LR elas são versões para testes e novas funcionalidades. Então não recomendamos que você use as versões de testes. Independente do momento que você está vendo esse vídeo, da numeração que aparece aqui no site, lembre-se, se está debaixo de Latest Release, ou seja, as versões LR, você não deve usar para o ambiente de trabalho. Não deve usar no seu dia a dia. Ou seja, não use essas versões no seu ambiente de produção você deve usar sempre as versões LTR, que são mais estáveis, são confiáveis para ambientes de produção. Nesse caso, no momento que eu estou gravando o vídeo, é a versão 3.10. Logicamente, se você está vendo esse vídeo, depois de algum tempo que eu publiquei esse vídeo, pode ser que a numeração que você está visualizando aqui seja diferente. Mas sempre procure as versões LTR. Agora, qual é a diferença entre esses quatro instaladores entre si? Eu já sei que os dois primeiros aqui são das versões instáveis e os dois últimos das versões estáveis. É o seguinte: note que eles são para instalações de 64 bits, ou seja, para sistemas operacionais de 64 bits ou de 32 bits. Então, para cada tipo de versão LR ou LTR, nós temos tanto de 64 bits como de 32 bits. Agora, como é que você pode saber? se o seu computador é de 32 ou 64 bits. Na descrição desse vídeo nós vamos colocar um link para um tutorial para você saber como descobrir se o seu sistema operacional é de 32 ou de 64 bits. Assim você pode então baixar um instalador de sua preferência. Sempre lembrando que a ideia é use os instaladores da versão LTR, da versão estável do QGIS. Agora deixa eu falar brevemente sobre o que são esses instaladores que aparecem abaixo da indicação QGIS em gel 4 w É o seguinte, isso daqui são instaladores para o Windows, para chamar a operação Windows, assim como esses que eu mostrei antes, que permitem o que nós chamamos de instalação avançada ou instalação completa do QGIS. Com esses instaladores que eu já mostrei aqui antes para vocês, você já consegue inúmeras funcionalidades do QGIS, centenas, até mesmo milhares de recursos. O programa de forma nativa com a instalação básica feita por esses instaladores já atende perfeitamente. Agora existem alguns recursos específicos para algumas aplicações que aí você vai ter disponível fazendo a instalação completa, a instalação avançada. Para isso você vai usar um desses dois instaladores que tem aqui disponíveis. Para isso você tem que ficar atento também se o seu sistema operacional é de 64 bits ou de 32 bits. Caso você tenha dúvida, já falei, veja o tutorial na descrição desse vídeo. Então é assim que você vai saber qual é o instalador correto para a sua máquina. Mas aqui abaixo você tem o QGIS disponível para outros sistemas operacionais, como Mac, Linux, entre outros. Agora, antes de finalizar esse vídeo, tem dois detalhes que merecem ser destacados. Quando nós fazemos a instalação das versões que tem essa indicação de standalone, que são as instalações rápidas, tanto das versões LR como da LTR, você baixa o instalador, que vai ter algumas centenas de megabytes e a partir desse arquivo executável, você consegue fazer a instalação sem precisar acessar a internet. Aquele instalador, por si próprio, já tem tudo o que é necessário para instalar o QGIS na sua versão básica, na sua versão nativa. Agora, se você for fazer a instalação completa, a instalação avançada, aí você vai precisar de ter uma conexão com a internet. Principalmente se é a primeira vez que você está fazendo essa instalação. É possível você copiar a instalação de uma máquina para outra ou de um HD. Para o seu computador, mas isso é mais complexo. Em outros vídeos, podemos explicar esse processo. Mas, vida e regra, essa instalação é feita através da internet. E um outro detalhe que eu quero comentar para finalizar essa explicação é que você também consegue aqui no site do QGIS baixar versões antigas do programa. Caso você tenha alguma necessidade por algum motivo específico, é possível também. Para isso, você vai vir aqui nessa aba Todos os Lançamentos ele vai abrir esse espaço aqui, onde na primeira linha você pode clicar no link e ele vai abrir a página. Nessa página aqui você vai ter acesso a instaladores de anos anteriores, como por exemplo, a 2017, nós temos aqui versões de 2014, 2015, 2016. Você pode ver os instaladores disponíveis para o seu computador, caso você tenha interesse em usar uma versão antiga por alguma razão. Então, assim é que nós podemos baixar e instalar a versão do QGIS que seja adequado para o nosso uso. Sempre lembrando que o recomendado é usarmos as versões LTR. LTR, grave bem isso, pois elas são as versões estáveis. Mesmo que a numeração da versão LS seja mais recente, sempre busque usar a versão LTR. Antes de finalizar, eu quero lhe dar duas dicas importantes. A primeira é que nós temos um outro vídeo aqui no canal que ensina como você pode instalar o software QGIS. O link para esse vídeo vai estar disponível no card e também possivelmente na descrição desse vídeo, então confere lá. Mesmo que quando você acessa o vídeo, a versão que aparece na explicação não seja a versão LTR atual, o passo a passo funciona da mesma maneira para baixar e instalar o programa. Além disso, se você quer conhecer melhor a interface do QGIS, tem um outro vídeo que eu quero indicar para você, onde eu apresento em detalhes a interface do software QGIS. Esse vídeo está disponível também ou no card ou na descrição dessa aula. Não perca essa oportunidade de aprender mais sobre o software QGIS e aqui no nosso canal temos bastante conteúdo, uma tonelada de materiais para você aprender mais sobre o uso do QGIS para a produção de mapas, geoprocessamento e assim por diante. E claro, quero aproveitar e relembrar vocês de deixar o seu like nesse vídeo, inscrever-se em nosso canal e também não esqueça de olhar na descrição do vídeo o link que leva para a nossa lista de transmissão, onde gratuitamente nós mandamos para você uma notificação sempre que publicarmos um novo conteúdo. Corre lá, confere. Muito bem, pessoal, essa era a nossa dica de hoje. Vejo você então na nossa próxima aula, no nosso próximo vídeo.